Exatamente. Absolutamente errada. Retirada do passageiro da aeronave só é permitida se ele representar ameaça à segurança ou ao patrimônio. Quem dá ordem para isso é o comandante, considerado a autoridade máxima dentro do avião. Casos de overbooking são mais comuns do que se imagina. Bilhetes que superam a capacidade das aeronaves, muitas vezes os embarques não acontecem por conta do mau tempo ou por problemas mecânicos, por exemplo. Mas o passageiro precisa ficar bem atento. Esse não é um problema dos clientes. Precisa e deve ser resolvido pela empresa aérea. Sobre a preterição do embarque, a companhia tem que propor que o passageiro embarque em outro voo. De preferência no mesmo dia, ou se não conseguir no mesmo dia, no dia seguinte. Se for no dia seguinte, obviamente que despesas com alimentação e hospedagem correm por conta da companhia aérea. Também está prevista uma indenização que pode variar de R$1.000 a R$2.000. Mas é importante lembrar que o passageiro não é obrigado a aceitar. A Gislene e o José Antônio não quiseram saber do dinheiro. Afinal, eles passaram um ano programando uma viagem de 15 dias à Itália. Só que quando chegaram ao aeroporto, a companhia ofereceu 600 euros para cada um, o equivalente a R$2.000. Mas eles insistiram na viagem. Eu até pensei que valeria a pena sim, mas ela estava muito ansiosa para viajar. E também já tinha sido tudo planejado, desde o momento que ia chegar lá, o hotel. É difícil para a gente conseguir. Como ninguém se manifestou, a companhia para determinar quem deveria sair da aeronave. O médico David Dalton, um dos sorteados, mas se recusou a sair. O que se viu em seguida... Entendi.